atentos a São Paulo, permaneçam sentados com os cintos de segurança afivelados. Agradecemos por estarem conosco e por podermos trazê-los em segurança. São 15 horas 34 minutos, horário local. A partir de você pode tirar do modo avião seus equipamentos eletrônicos. Pedimos que permaneçam sentados e, quando autorizado pelos comissários, retire suas bagagens dos compartimentos superiores e desembarque com todos os seus pertences. Clientes com necessidade de atendimento especial devem desembarcar pela porta dianteira da aeronave. A partir do início do desembarque, as bagagens despachadas serão disponibilizadas em até 20 minutos. Os clientes com destino a outras localidades deverão retirar suas bagagens despachadas somente no destino final. Os horários e portões dos voos estarão disponíveis nas telas da sala de embarque. Por gentileza, também fiquem atentos aos avisos sonoros. Se precisar de ajuda, conte conosco. Tenham todos uma ótima tarde.